Ninguém liga minha coisa, é bom, mas não gosta dele, não gosta de ele. Sim? Oi, Coreia. Olá. Quem é você? Chega a casa, você? Ok, ainda apanhou. Ok. Então vamos esperar, ok? Ah, vou aquele barulho, né, você? Fogo! Liga essa porta! Desfrutando tudo, Cusa. Quando é que vem? É bem para. Paixão, quem é paixão? Minha coração é que se aflange.